Como é que você quis dizer, Fábio? Só pra ver. Esse silêncio, virar pra frente, prestar atenção aqui. Dando continuidade em nosso estudo da filosofia moderna, hoje nós vamos começar a falar de empirismo e iluminismo. O que foi empirismo, vocês lembram? Quem lembra o que é empirismo? Empirismo é uma corrente filosófica. A palavra empirismo vem do grego empereia, que quer dizer experiência sensível. Ou seja, para o empirismo nós conhecemos graças a quê? Graças aos cinco sentidos. Quais são os cinco sentidos que nós usamos para conhecer o mundo? Visão, audição, tato, paladar e olfato, né? São cinco sentidos. E é com eles que nós conhecemos todas as coisas. Não há nada no nosso intelecto, na nossa mente, que não tenha nela chegada, senão por meio dos sentidos. Então, o que foi o empirismo? Uma corrente filosófica moderna que diz que nós conhecemos graças a quê? Graças a quê? Aos sentidos, a experiência sensível. E o iluminismo? O que foi o iluminismo? Foi um movimento cultural do século XVIII e acreditava que uma luz deve guiar a humanidade. Que luz é essa? Que luz deve nos iluminar? A luz da razão. O iluminismo foi um movimento crítico, principalmente da Idade Média, que eles chamavam de Idade das Trevas, da escuridão. Porque na Idade Média, segundo os iluministas, as pessoas se guiavam pelo quê? Pela fé e pela religião. Portanto, essa Idade das Trevas, guiada pela fé e pela religião, ela deve ser superada e substituída por uma nova luz. Uma luz que deve guiar a humanidade, que é a luz da razão. Somente a razão, a ciência, a tecnologia pode nos conduzir ao conhecimento, ao progresso, à liberdade. Somente a ciência, a razão podem resolver de fato os problemas da humanidade. A religião e a fé mais criou problemas do que resolveu. Tanto que, na história da humanidade, a maior parte das guerras foi por causa de quê? Foi guerras religiosas. Inclusive teve uma guerra famosa na Idade Média, que foi qual? As Cruzadas. Guerras entre quem? Cristãos e muçulmanos, disputando o quê? A Terra Santa. A Terra Santa, berço das três grandes religiões monoteístas, o judaísmo, o cristianismo e o islamismo, é a terra onde mais se derramou sangue, talvez, na história da humanidade. Inclusive, até hoje, muito sangue lá é derramado, ainda por conflitos. E hoje são conflitos políticos, mas que têm uma origem religiosa. Terra Santa lá tem hoje a briga entre os palestinos e israelenses. Porque depois da Segunda Guerra Mundial, a ONU criou o Estado de Israel em 1948. O povo judeu, desde o ano 70 depois de Cristo, tinha se disperso, dispersado pelo mundo.
e estava em tudo quanto é lugar, menos do que hoje nós chamamos de Terra Santa. Por conta da Segunda Guerra Mundial e pelos judeus terem sido ou sofrido um genocídio de Hitler, a ONU, instituição também criada naquele contexto, a Organização das Nações Unidas, no contexto pós-guerra, resolveu criar o Estado de Israel e mandar os judeus para lá, judeus que estavam dispersos pelo mundo. Só que tinha um problema, tinha um povo que já estava morando ali quase 2000 anos já, que são hoje o que nós chamamos de palestinos. E continua o B.O. ali. É uma região de conflitos e guerras constantes. Por conta de quê? Por conta da religião. E os iluministas já falavam disso lá no século XVIII. A religião não resolve os problemas da humanidade, pelo contrário, só cria problemas, só cria divisões. A reforma protestante na Europa, no início da modernidade, também foi recheada de guerras e confrontos entre católicos e protestantes, entre protestantes e protestantes. Por exemplo, na Inglaterra, a Inglaterra fez a sua reforma religiosa e instituiu a igreja anglicana como igreja oficial. E quem não fosse anglicano era perseguido e morto. Portanto, eles perseguiam católicos na Inglaterra e perseguiam o que chamavam de puritanos. Inclusive, um desses puritanos fogem para o que hoje nós chamamos de Estados Unidos da América. Eles fundam as primeiras 13 colônias ali. Eles chegam lá famintos, fugindo das guerras religiosas da Inglaterra, e vão caçar alguma coisa para comer. A única coisa que eles encontram são perus. Eles abatem os perus, depenam os perus e põem o peru para dentro. E aí isso deu origem a quê? Ao dia de ação de graças nos Estados Unidos. Foi graças ao peru que eles acharam lá. Então, essa é a história da religião, e o iluminismo era extremamente crítico das religiões. Então, para o iluminismo, só a razão, a ciência, a tecnologia podem resolver os nossos problemas. Podem nos iluminar e guiar rumo ao progresso e à liberdade. A religião é atraso, é trevas, é escuridão. Onde o empirismo mais se destacou? No Reino Unido. Quais são os países hoje que formam o Reino Unido? A Grã-Bretanha. Vocês não sabem isso? Sim. Hã? Tá geografia aí. Grã-Bretanha, Inglaterra, Irlanda, Escócia, País de Gales. Aquela região ali, né? Então tinha os empiristas que estavam no Reino Unido, as ilhas britânicas ali, e no continente a filosofia continental era mais racionalista. São duas escolas filosóficas que vão se enfrentar na modernidade. Diferencia racionalismo, empirismo e apriorismo. O empirismo nós vimos que é uma corrente filosófica, disso nós conhecemos graças aos sentidos. O racionalismo, nós conhecemos graças a quê, segundo o racionalismo? Graças à razão. E para vocês, nós conhecemos graças à razão ou graças aos sentidos? Razão? Você acha que a razão sozinha poderia conhecer alguma coisa? Oi? Não, você não vai ter o que pensar, porque a razão ela pensa coisas que você viu, ouviu, sentiu o cheiro, o sabor ou tocou, né? Imagina então, uma razão sem sentido ela não teria o que pensar. Seria uma razão, uma mente vazia, vamos dizer assim. Agora o sentido sozinho também não produz conhecimento. Os animais têm sentidos. Qual é o animal que produz conhecimento, ciência, tecnologia? Nossa, outros animais podem ter algum nível mais rudimentar de inteligência, mas produzir ciência, conhecimento, como nós seres humanos, nenhum animal é capaz. Não há registro de nenhum animal. Nós foi em outro lugar
do universo. Um outro ser vivo. E depois vem o priorismo kantiano. Kant vai juntar o racionalismo e o empirismo. No priorismo ele vai dizer o seguinte: todo conhecimento vem dos sentidos, mas nós nascemos com duas faculdades, que são a priori. Faculdade da sensibilidade, que nos permite sentir. Todos nós nascemos com a capacidade de sentir. Uma visão, audição, tato, paladar e olfato. E nós nascemos com a faculdade do entendimento, que é também a capacidade de organizar os dados sentidos, compondo-os e transformando-os em conhecimento. Então isso é o apriorismo kantiano. Então ele faz uma síntese entre racionalismo e empirismo. Os sentidos são importantes? Sim. Mas sozinhos eles não produzem conhecimento nenhum. Então precisa da razão, do entendimento. É a razão que organiza os dados adquiridos através dos sentidos. Então, o apriorismo kantiano ele é fazer uma síntese entre o racionalismo e o empirismo. O que é gnoseologia e epistemologia? Logia é sempre o quê? Estudo. E gnose? Gnose em grego é conhecimento. Episteme em grego seria o que nós chamamos de ciência. Então, gnoseologia é o estudo do conhecimento. Epistemologia é o estudo da ciência. Essa é a grande preocupação dos filósofos modernos. Compreender a gnoseologia e a epistemologia. Ou seja, como nós conhecemos? Nós conhecemos graças à razão ou graças aos sentidos? Ou graças aos dois? Como defende o apriorismo kantiano. A ciência se baseia na razão ou na experiência? Ou nos dois, como defende o apriorismo kantiano. Então a experiência ela coleta os dados, a razão organiza esses dados e transforma esses dados em teoria científica, segundo o apriorismo kantiano. O que são ideias inatas? São ideias que nós nascemos com elas. O Descartes defendia que há algumas ideias que nós já nascemos com elas. Elas são inatas. Por quê? Porque nós nunca experimentamos, mas mesmo assim as temos. Por exemplo, a ideia de Deus. Ninguém nunca viu Deus, ninguém nunca ouviu Deus. Ninguém nunca tocou, sentiu o cheiro ou o sabor de Deus. De onde veio essa ideia? Só pode ter nascido com a gente. Então a gente nasceu com a ideia de Deus e teria sido o próprio Deus quem colocou essa ideia na nossa alma, para que depois nós pudéssemos procurá-lo. Segundo os inatistas, como Descartes. Acabou o horário, hein? Acabou. Por hoje é isso aí, galera.